Fala pessoal, fala pessoal. Sejam bem-vindos em mais um Link Podcast. Pois é, aqui direto da sua Record é Entretenimento. Vem pra cá porque nossa live das 14 horas já está levantando voo. E se o voo for que nem ontem, eu posso dizer para vocês que nós vamos parar no céu. Porque, olha, ontem vocês desceram o dedo e tudo aconteceu aqui no nosso Link Podcast, ontem na nossa live, das 14 até as 15h30. Pois é! Então, vem pra cá, inscreve-se no canal, dê um like, acione o sino para que você receba notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você. 6, viu? Então vem para cá, desce o dedo no like faz tudo acontecer e vamos começar a decolar com essa nossa nave, com essa nave, com essa nossa bolha tecnológica. Essa nossa live para lá de especial. Por que eu digo isso? Porque hoje nós temos ela. E assim, quando a gente tem ela, não é qualquer pessoa, é ela mesma, entendeu? Cacamer, grande Cacá. Olá, Felipe Campos. Coisa boa, mas coisa boa e lá na Band, tá tudo bem? Tá tudo bem, graças a Deus. Estamos ali, né? Estreando, é um programa novo também, né? Tá tudo bem, então. Mandando ver ali no programa novo. Olá para você que está assistindo, a gente. Ah, que legal. <laughs> Cacá, seja muito bem-vinda mais uma vez. Muitíssimo obrigado. O pessoal gosta muito de você. Aqui, todas as vezes, o pessoal comenta muito também sobre você. Nossa, eu ah, fico tão feliz. Deixa eu falar uma coisa para vocês, ah. pessoal. É o seguinte do super chat eu preciso falar para o ah. pessoal começar a mandar super chat para gente, ah. entendeu? Porque dinheirinhos é bom, né? Manter ah, canalzinho é. no ar é gostoso, entretenimento todo mundo gosta, mas dinheirinhos também é legal. E aí aqui a gente tem a nossa buzina, Cacá. Ah, como é que Você é? Conhece? Tipo do do, do Acho quando, é. é aqui quando a, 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 o super chat não é tão assim, é só um Entendeu? Ok. Agora, quando é um superchat de verdade, assim é. Uau! Entendeu? Entendi. Olha que maravilhoso. Tem e que... chegou um aqui, olha, do Adriano ah. Moura. E ele mandou um superchat pra gente. Não é daquele, assim, mas ó. Não é? Valeu. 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 Porque daí, olha, Felipe Galisteu nos inspira um apoio total a você. Está dizendo aqui o nosso querido Adriano Moura. Mais um beijo para todos vocês que estão acompanhando. Estão ali no chat. As... Olha, está chegando gente que não para. Chega, chega, chega. Pode chegar, chega, chega vem para cá. Aproveita, vai lá, aceita o dedo no like também. Inscreva-se no canal e acione o sino para que você receba notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até vocês. Você sabe de uma coisa, pessoal? Ontem eu mandei no grupo. Eu mandei no grupo assim. Eu vou falar do Didi. E aí o que acontece? Fizeram um thumb sobre a Galisteu. Olha que tudo, olha que legal. Então, assim, hoje o nosso tema, Geisa, é de Hoje o nosso tema é Renato Aragão. Por quê? Porque é ele que está pautando hoje a internet. É ele que está fazendo absolutamente tudo acontecer. Então, nós vamos para a nossa cancela de hoje, que vamos falar, inclusive, sobre Renato... Aragão, bora lá. Bom, pessoal, é o seguinte, eu acho que vocês têm acompanhado, vocês têm visto tudo acontecer aí, principalmente toda essa movimentação depois do Criança a Esperança, principalmente pelo fato do nosso querido, amado e divertidíssimo Didi Mocó, ou mais conhecido como Renato Aragão, ter ficado de fora do Criança Esperança. Eu vi muita gente se calando, né, principalmente nos programas da tarde, sabe? Aquela turma do Deixa Disso, é, fingindo que não aconteceu, enfim. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês, pessoal: o que ficou feio ficou muito, mas muito feio para a própria Rede Globo de televisão quando ela não menciona, quando ela não faz sequer uma citação sobre o Renato Aragão no Criança Esperança. Então, ou seja, sabe por quê? Porque quando começou lá o Criança Esperança, lá atrás ainda, na, depo, na, na década do Onça, o Renato Aragão ele foi colocado como padrinho do Criança Esperança e também como embaixador da Unesco. Não existia nem Xuxa ainda, para vocês terem uma ideia, na televisão. Então, ou seja, o Renato Renato Aragão já surfava nessa onda do Criança Esperança. Ele já fazia tudo acontecer ali na própria Rede Globo de televisão, inclusive com os próprios trapalhões. Não sei, da época de muita gente, não deve ser. Mas o que me chamou muito a atenção foi ver Xuxa, Angélica, Eliana e Marcos Mion sequer também fazerem uma menção sobre o, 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 o Renato Aragão. Agora, se eles foram ou não, é claro, instruídos a isso, isso foi uma. Grande Grande, mas uma grande baixaria, uma grande bobagem, sabe por quê? Porque os três ali, os quatro, é de uma são de uma relevância absurda. Ou seja, eles poderiam ter dito assim: não, nós vamos mandar um beijo para eles. Sim. Vocês sabiam que o que mais me cortou o coração? O Renato Aragão, ele foi cortar o cabelo e tingiu o cabelo. Ele passou no shopping para comprar roupa nova, porque ele achava que até os 45 minutos do segundo tempo ele iria com toda certeza participar da volta do Criança Esperança não da volta porque nós sabemos que durante a pandemia tudo foi feito de uma forma tudo foi organizado e produzido de uma forma mais mais intimista mais é, menor para que realmente por causa do Covid-19. Mas quando volta aquela linha show que a gente está acostumado a assistir na televisão que a gente vê todo o espetáculo acontecendo e que a gente vê uma peça e a peça primordial fora do baralho, ah. Que sacanagem, Rede Globo. Que sacanagem que você promoveu. Que sacanagem você fez acontecer. Sabe, que, que maldade. Eu não sei como vocês conseguem simplesmente enfiar o pé na boca das pessoas que estão vivas e enterrar elas como se nada tivesse acontecido. Sabe? Porque isso é maldade. Isso não se faz com um cara tão relevante igual o Renato Aragão. E uma coisa também fiquei muito triste com você, Xuxa. Sabe o que foi? Porque você, durante o seu documentário, que inclusive tá no ar, você citou várias vezes que ele foi o grande responsável pelo seu sucesso. E você, lá com o microfone na mão, você poderia ter dito o seguinte: é, eu quero aproveitar, pessoal, e vamos mandar um beijo Bem gostoso o Renato Aragão. Vamos aproveitar e mandar uma salva de palmas para o nosso eterno Renato Aragão, Didi, que esse ano um, não pode estar aqui conosco, mas o ano que vem, quem sabe, estará aqui conosco. E nada disso aconteceu. Eu não vi isso acontecer. Eu não vi isso realmente partir do coração de Angélica, do coração de Eliana, do coração até da própria Xuxa e do coração do Marcos Mion, que inclusive aproveitou de braçada para tentar pegar, inclusive, o lugar do próprio Renato atoragão Sabe? Ou vocês acham que eu nasci ontem em televisão? Em televisão que a gente não entende, sabe, a, as, as mensagens que eles mandam no ar, as historinhas que eles começam a cavar. Muito feio, seu Marcos Mion. Muito feio, sabe? Eu não sei aonde você aprendeu isso, porque eu te conheci, Marcos, há muitos anos e você sabe. Na MTV fui no teu programa, aqui na Record eu fui no teu programa e, e na Globo não fui no teu programa, obviamente que nem irei também. Mas acontece o seguinte. Eu acho que o mínimo que você poderia era descer um pouquinho, mas um pouquinho desse pedestal que você mesmo se colocou. E você deveria ter agido com muita, mas com muito critério em relação a essa história. Porque vocês poderiam ter dito, sabe? Vocês poderiam ter dito, olhado, olhado para a câmera e ter dito o seguinte: a partir de agora a gente quer homenagear uma pessoa e eu quero convidar vocês a homenagearem junto comigo, que é o Renato Aragão. E ali todo mundo ia entrar, ou então vocês poderiam, a produção, ou quem sabe, a própria rede Globo de televisão ter pedido um videozinho para ele, sabe, para ele poder ter uma participação mais ativa durante o próprio o próprio criança Esperança, mas isso vocês não fizeram, vocês não fizeram, sabe por quê? Porque a arrogância, a prepotência, tudo aquilo que vocês realmente vocês gostam de liberar, nem que se for através de grande lança chamas, através da força de vocês, vocês fazem isso acontecer. É isso que vocês fazem, sabe? E, me, e outra coisa, Eliana, você Fez muito bem de ter divulgado o Teleton, mas você esqueceu só de agradecer ao SBT por ter te liberado para você ir participar do Criança Esperança. E ter também te citado, talvez, muito obrigado a toda a diretoria, a Silvio Santos, SBT, por ter me liberado. né? Então, ou seja, sabe, essas coisas é, é, passa por cima da ética. Passa por cima realmente de que ninguém torce realmente pra, pra empresa onde trabalha. Tá todo mundo muito mais preocupado com o seu próprio umbigo e a forma como vai ficar as roupas luxuosas que vão usar, se a maquiagem cabelo e tá bom, e como que o público em casa vai me ver do que realmente fazer uma coisa relevante. Porque se você, Xuxa, Angélica, Eliana e Marcos Mion tivessem homenageado, sem dúvida alguma, o próprio Renato Aragão, vocês podem ter certeza que o nome de vocês eram um trend topics em tudo que era lugar e a Eliana dizendo que ela, ela ah porque ela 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 é, a, a Eliana é, comentou sobre o Teleton e todo mundo falando ela foi maravilhosa ela foi maravilhosa sim, mas o Silvio Santos já fazia isso há muito tempo Há muito tempo, quando ele falava, quando ele sempre falava no Teleton. Lá na Globo tem o Criança Esperança, aqui tem o Teleton. Nós somos uma irmandade nessa hora. A gente não é concorrente porque a gente está lutando em um prol de alguma coisa. sabe O Criança Esperança nunca me convenceu muito, mas eu acredito e está tudo certo. Não vou cancelar o Criança Esperança porque eu acho que é realmente é um evento e que e que é, vale a pena contribuir, vale a pena, enfim. Mas o teleton eu acredito muito mais porque eu vejo é concreto, é diferente, é parede, é tijolo, é, é, são equipamentos que são comprados, são crianças que são cuidadas e enfim isso eu não vejo inclusive é, durante o Criança Esperança, mas acredito, acredito e tomara que realmente tudo aconteça de melhor. Melhor e que a gente não esteja sendo enganado mais uma vez, mas que o evento realmente foi, foi lindo, foi maravilhoso, foi incrível, mas que ficou faltando, sem dúvida alguma, essa pegada de Xuxa, de Angélica, de Marcos Mion e também da própria Eliana, de, terem, de pelo menos terem citado e falado: olha, é, a gente quer deixar aqui um beijo para o Renato Aragão, a gente quer deixar realmente todo o nosso carinho. E afeto a ele, que é o padrinho dessa da Crio do Criança Esperança, que é embaixador da Unesco. Então, ou seja, nada disso vocês fizeram, vocês simplesmente passaram por cima como um rolo compressor, como se ele nunca tivesse existido, ou pior, como se ele tivesse morrido. Só que há uma semana atrás, eu assistindo ao próprio documentário da Xuxa, eu vi ela falando que o Renato Aragão era, inclusive, um dos grandes caras que ajudou ela a despontar, inclusive, no cinema, e que ajudou muito a ela chegar onde ela chegou, então custava de repente falar alguma coisa, custava de repente fazer uma menção a ele, custava dar uma citada no nome do Renato Aragão, ou simplesmente a vaidade não deixa, ou simplesmente se é, coloca um silver tape na boca de vocês e vocês não podem abrir a boca. O que de tão ruim que o Renato Aragão fez para a Rede Globo de televisão? Ao contrário, eu acredito sim que ele deve ter surfado como a própria Globo também surfou na própria audiência que ele levava. Quando era os Trapalhões, depois quando era o programa do Didi, depois dos próprios anunciantes, os dois saíram ganhando. Mas simplesmente você não acaba uma parceria de anos dessa forma. E colocando ele na poltrona, que inclusive foi aonde ele sempre pediu para que a gente ficasse. E vocês fizeram isso, sabe? Vocês colocaram ele como um mero, um mero telespectador do, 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 do Criança Esperança. E a gente sabe a estrutura e tudo que ele ajudou a construir durante todo. Todos esses anos desse evento que realmente é, é a, a angarinha ali, é donativos para ajudar as crianças. Agora, sem dúvida alguma, dona Rede Globo, você tem que ir para a Cancela de hoje. Porque se você está orientando seus artistas a agirem dessa forma, pode ter certeza de uma coisa: vocês estão indo por um péssimo caminho. Porque hoje, graças a Deus, tem a internet que em alguns momentos esse tribunal funciona. E funciona mesmo e funciona muito, porque todo mundo veio à tona gritando e implorando pelo Renato Aragão. Ou seja, o povo e o público sabe exatamente quem ele é. Sabe exatamente a relevância que ele tem no evento. E não simplesmente vocês tentarem aniquilá-lo de qualquer forma, porque ele não faz mais parte do casting ou porque ele está velho. Essa é a grande história também. É porque vocês não querem colocá-lo no ar. Qual é o problema que vocês tiveram com ele? Qual é o problema que teve o Renato Aragão. E ali eu volto a dizer e a frisar, eu fiquei com meu coração espedaçado quando eu soube da história. Quando uma fonte me ligou do próprio Rio de Janeiro e me disse, ele foi cortar o cabelo, ele foi tingir o cabelo, ele passou no shopping, comprou roupa nova. Ele queria estar lindo. Até os 45 minutos do segundo tempo, ele achava que iriam ligar para ele justamente para convidá-lo para ir pro Criança Esperança. Mas isso não aconteceu, isso não foi real. E o Renato Aragão ele simplesmente ele merece. Ele merece todo o nosso carinho, admiração, respeito de sempre. Todo mundo fala, ah, porque não é fácil, talvez não seja. E quem é fácil? Quem é? Quem é? Ninguém é fácil. Ninguém. Mas você lhe dá, por isso é que as pessoas precisam ser respeitadas pelo que elas representam, isso sem dúvida alguma. Eu não estou pedindo para ninguém ser fácil. Eu não estou pedindo para ninguém ser bonzinho, até porque eu odeio gente boazinha. Odeio. Oh! Odeio, odeio, eu não suporto quem é bonzinho, mas que vocês deveriam respeitar a história dele e simplesmente programar a pró na, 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 na própria história que vocês colocaram ele como embaixador da Unesco, como padrinho do do, do, do Criança Esperança, vocês que criaram tudo isso e simplesmente vocês arrancam. Ou seja, a Hebe morreu, quem virou a madrinha do Teleton foi a própria Eliana. A Eliana já está realmente de passaporte carimbado e de malas prontas para Rede Globo de televisão, porque isso. Isso é notório, e isso ela deixou muito claro, inclusive, na própria na própria a, a, a apresentação dela no, no no próprio Criança Esperança. Mas isso tudo bem, não tem problema, ela tem mais é que continuar a carreira dela e seguir em frente. Mas nós sabemos e quem é que vai realmente ser agora o, o a madrinha do próprio Teleton. Obviamente que vai ser a Patrícia Bravanel. Mas sem dúvida alguma, se eu fosse o SBT, eu chamaria agora o Renato Aragão para participar do Teleton. Sabe? justamente para quê? Pra que ele tenha realmente o mesmo carinho merecido que ele não teve na rede Globo de televisão. E mostrar para esse povo como é que se faz de verdade. Como é que você tem empatia pelas pessoas que não o povo da empatia, da esperança, meu coração mexeu com uma, mexeu com tantas, ai que saco, que discurso sabe imbecil, sabe, a turma da esperança. Sabe? Então assim, ou seja, só que vocês fazem tudo ao contrário. Tudo ao contrário. Sabe? Então eu acho que está na hora realmente de vocês colocarem um pouco mais a, a mão na consciência e começarem a entender que a gente simplesmente não joga uma pessoa idosa como o Renato Aragão e com tanta representatividade, como se fosse um trapo, um pedaço de pano velho jogado ali no canto e ele que se vire ali com as traças que possam cair em cima dele, sabe? Não achei justo, não gostei, eu achei, você, eu achei que a Rede Globo foi muito maldosa, assim como também faltou um pouco mais de profissionalismo, de Xuxa, de Eliana, de Angélica e do próprio Marcos Mion. O Marcos Mion, então deslumbradíssimo, como se ele nunca tivesse estado no Criança Esperança, como ele, se ele nunca tivesse participado de um evento tão um grande quanto o próprio quanto a, o próprio criança esperança sabe num deslumbre numa história ele só faltou de, de ele só faltou dizer oh da poltrona sabe ele só faltou isso o, o, o Marcos Mion só faltou falar isso sabe porque ele queria só ele quer também agora ser o padrinho do, do, do criança esperança qual é a representatividade que ele tem sabe ele tem representatividade sim através do filho dele, ali do Romeu, com as questões que ele faz de uma forma extremamente séria que a gente, isso a gente sabe como é que funciona. Mas simplesmente ele chegar e, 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 e de uma forma muito subliminar, tentar pegar o lugar do próprio Renato Aragão, ah, faça meu favor. Que gente esquisita, que gente chata. Depois falam assim, ah, porque fulano não quer mais falar com você. Dane-se, dane-se. Eu também não tenho aqui o meu compromisso, não é com nenhum dos Quatro que estavam ali. O meu compromisso é com vocês, o meu compromisso é com a notícia, o meu compromisso é com o lado justo da história e não simplesmente com eles, porque eles estão um pouco se ligando. Acabou a luz, a câmera, as luzes ação, acabou, gente, a gravação. Beijo, tchau. Cada um vai para sua casa e que se dane o público. Sabe? O importante eu sabe o que, que é? É o bom dinheiro no bolso, sabe? É sempre assim que terminam as histórias. Então, para mim, eu não acho justo. Para mim, eu cancelo sim a Rede Globo de televisão. Eu cancelo também. É, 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 toda aquela estrutura que foi feita, justamente porque não cancela o evento, mas da forma como eles fizeram e conduziram a história com o próprio Renato Aragão, que não merecia, não merecia passar por isso. Sabe? E a Rede Globo foi bem maldosa em agir com ele dessa forma, né, Cacá? Nossa, eu acho que você falou tudo. Tudo, Felipe, tudo. É exatamente. Aliás, a sua sugestão é a melhor. Acho que o Renato Aragão realmente devia ser convidado para o Teleton. Uhum. Né? Porque é o que você falou. Ah, o Renato Aragão é uma pessoa difícil. Ah, o Renato Aragão. Não interessa, é a história dele. Ele fez parte disso. Tudo começou com o Renato Aragão, com os Trapalhões. Disse que a primeira vez que teve Criança Esperança foram nove horas e meia. E depois a Globo decidiu fazer anualmente, sempre ali com o Renato Aragão. Quer dizer, 30 anos fazendo isso? Você imagina, sabe? Então é uma questão de respeito. Eu pensei que eles fossem fazer um VTzinho, sabe, um videozinho dele. Pelo menos ele estava na casa dele, mas ele ia ia ver ali alguma ia entrar coisa. Entrar ao vivo também esperei até o último momento também. É. Eu fiquei esperando para ver se eu ia ver algum videozinho, se iam chamar ele nem que se fosse por vídeo, sabe? Exatamente. Eu falei eles não vão passar batido dessa forma, não vão. Então agora você imagina o tanto de gente que estava produzindo o evento realmente foi maravilhoso. E será que não teve uma pessoa que virou e falou assim? E o Renato? E o Renato? E o Didi? A gente não vai? Então, realmente, eu acho que já foi assim, não vamos chamar. Né? Isso é que é o mais, o mais triste da história. É só, beleza, quer renovar. A gente sabe que tudo tem que ser renovado nessa vida. Mas a gente não pode esquecer da história. A história faz parte, o passado faz parte do presente. Não quer dizer que você tenha que voltar para o passado, mas você tem que trazer aqui a referência. É uma claro. referência. Claro. Foi ele que começou tudo. Claro. Então, é uma referência. Então, acho que. Isso, de verdade, foi uma falha, uma falha muito grande. E é o que você falou. A própria Xuxa mesmo, que sempre falou do Renato Aragão com muita gratidão. Ali, em nenhuma hora, ninguém mandou um beijo para ele, realmente sabe, ali ficou muito feio, ficou muito feio. Mas olha, vamos continuar falando aqui do Renato Aragão, mas antes inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino, para que você receba a notificação todas as vezes que o nosso conteúdo chegar até vocês. E olha, como eu tô dizendo para vocês, superchat. Mandem superchat Chat para vocês serem lidos, para vocês serem representados, para vocês fazerem parte dessa grande bolha digital. E superchat Chat tá chegando aqui, Cacá, olha Sério? coisa boa. Peraí. Coisa boa. Vim. Viva Eu... Adriana Karina Magalhães, um beijo. Brigadão Karina, seja bem-vinda, meu amor. Obrigadão. Você também é Karina, né? É. Olha um super chatizão, é. meu. É. Olha o tamanho da Xuxa, tá dizendo a Marcela Costa, como ela não usou essa grandeza para falar sim, do Renato é, e a Globo querendo ou não. Ou será que não tem esse tamanho? todo, de estar tá dizendo realmente a nossa querida, Querida Marcela. Agora, me fala uma coisa, eu acho que assim, acho que tem umas coisas que às vezes não é que me incomodam. A Xuxa, ela foi, ela foi da Globo, enfim, aquele grande fenômeno que todos uhum. nós assistimos, tal, de repente ela saiu, veio a Record, fez o programa dela, que não deu certo, tal, uhum. até porque ela que queria dirigir o programa. Então, né, aí de repente o que acontece? Xuxa sai da da, da da Record, começa a permear ali de novo a Rede Globo de televisão e tudo indica que a Xuxa vai voltar pra Globo, né? Tudo, e não sei se com um contrato milionário, é. alguma coisa do gênero, mas ela volta. Né? Ela tá com um pezinho ali. Agora, né? será que tudo isso é uma forma realmente de, de talvez não falar, de, de não falar do Renato, para não se indispor com a própria emissora, talvez? Não, acho que não, não tem isso, né? Porque a internet toda veio falando olha inclusive. Só, olha ah. só o, Chris, o, o, a, ah. o Christian aqui, ó. Cristiane, Cristiane Navarro, é oficial! Mais ou menos. Não, mas Cris, já valeu, já valeu. É. Mano, ah. tá valendo. Tá, tá valendo. valendo. Tá é valendo, é, é. Tá valendo. Ó, é que quando é muito grande... É! <laughs> só... Tá? É de grão em grão a galinha de E o papo. Mas aí, olha só. mais um beijo, viu, meu amor? Obrigado por você estar tá colaborando aqui conosco. É muito legal. Até porque daqui uns dias, Cacá, a gente vai começar com sorteio, sorteio de maquiagem, sorteio ah, é? de óculos, vai ter umas coisas tô, bem interessantes. Eu tô me sentindo a é. tá Werneck na novela. Manda um Pix. Vai, super chat, Manda um super chat. Manda e vai super começar, chat. a gente vai começar a sortear umas coisas aqui também no Link Podcast, até porque a gente tá fazendo o especial da Fazenda, né? E o ah. especial da Fazenda, você não tem noção como a gente vai vir arregaçando. Deixa eu te falar, Você não, não tem, ai, eu tô mudando de assunto aqui. Fala. Eu só queria um spoiler mesmo da fazenda, você pode dar? Até o final eu falo. Jura? Juro. Um juro, assim que, que tá juro, previsto assim para entrar? Juro, juro. É sério? Sério, sério. Até gente, o, o final Felipe eu levo. Campos vai Olha, falar. Prestem atenção, dou um spoiler hoje para vocês de um. Que já vai uh, pra Fazenda. É, é sério é isso? É sério. Eu dou um spoiler pra vocês. Mas sentem o dedo aí. Vai fazendo acontecer. Olha só. Inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino e vamos voltar ao nosso Didi hum. Mocó, ao nosso querido Renato Aragão. Você sabe que até hoje, eu li na internet, ele é embaixador da Unesco, né? Até hoje. Ele é embaixador da Unesco. Até hoje. Então, assim, a Unesco tem consideração por ele, né? Porque eu tava falando, você falou da, da Xuxa, vamos falar da Eliana lá? Disse, a internet disse, mas pra mim foi foi combinado, claro, a Eliana não ia fazer nada que a Globo não fosse comunicada. Então, quando a Eliana falou do Teleton, para mim, é claro que a Globo sabia que ela ia falar do Teleton. Não foi uma coisa, ah, ela pegou e falou. Não, a Globo sabia, senão não ia deixar. Mas o que eu acho é o seguinte, se ela surpreendeu, se a internet está falando que, ah, ela surpreendeu, qual que era o motivo né, da Xuxa, de repente, mandar um beijo para o Renato Aragão? Eu acho que, assim, a Angélica, a Eliana... Ok, mas a Xuxa, nesse caso, eu acho que era a pessoa mais apropriada para mandar. E eu tô falando um beijo, gente, que seria o mínimo do mínimo do mínimo. <laughs> Desculpa, gente, era que tinha um zero a menos. Era o que tinha para hoje. Um beijo para você, Cristiane. Tá feito. Cristiane, que a maravilha! Cristiane Navarro oficial. Tá feito. Da Desce da o dedo longe, aí. Desce o dedo no seu Super Chat. E tá ali adorando. E ali. Então, você falou Não. da Xuxa. Eu também achei, porque ali, com todo respeito, Xuxa, com todo respeito. Assim, você sabe, é, é, nós, nós, eu e a Xuxa, a gente conversa muito, inclusive, né? É, é, por telefone, enfim. Eu não desgosto da Xuxa. Não, pelo amor de Deus. Eu será? não desgosto, não desgosto mesmo. Eu, assim, eu falo aquilo que eu acho, aquilo que eu, que eu, que eu assisti. Por exemplo, documentário. Não achei que ela precisava passar por aquilo. Ponto. Eu acho que o documentário ainda falo mais, pelo menos até onde eu vi, né? Porque está soltando um pouquinho. Mas eu acho que o documentário mostrou tanta, tanta ali a realidade que acho que está sendo até meio contra ela. É isso daí. É, mas assim eu sou da, eu sou da seguinte opinião: mentiras sinceras me interessam, sabe? Hum. Eu, não, eu não gostaria de ter visto aquele documentário. Eu não gostaria de ver a Xuxa é tão fragilizada, tão fragilizada do, do jeito que eu vi. Mas a Globo, ela é, ela é ex perte em fazer essas coisas. Olha ah. o que a Globo fez com o filme da EB, pessoal eles simplesmente pegaram a Ebe colocaram a Ebe como se ela fosse uma louca uma alcoólatra como se a mulher só soubesse beber e fazer escândalo e fosse uma uma perdida uma perversa uma pervertida na vida isso é mentira isso não aconteceu quem conviveu com a eb sabe exatamente quem era a Ebe sabe assim como eu estive no programa dela algumas vezes sabe então ou seja olha o que a Globo faz e eu não digo nada que se esse documentário não tenha feito não tenha Fez, eles não tenham produzido pra Xuxa realmente perder a relevância que ela tem. Ah, mas quem fez esse documentário foi o Pedro Bial. Ah. Que é, não sei. Eu só acho assim, eu acho que exageraram na dose desse documentário, de verdade, porque exatamente vai contra ela. Vai contra ela. Ela perde completamente a relevância. Perde. Ela perde completamente como, como a relevância. Jeito, eu acho que a partir do momento... Agora, eu vou dizer, se fosse a Marlene dirigindo, poderia até falar tudo, <laughs> mas ela ia proteger algumas coisas. E ia, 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 ia dizer o seguinte, a gente tem que fazer de alguma forma para que você não perca o, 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 seu, o seu sabor à fé, entendeu? É, sabe, aquela... aquela história que realmente a gente gosta de ter com você. É, eu acho isso. Aquela imagem que a gente tem de você, de uma mulher forte, de uma mulher poderosa, eu acho que, nesse ponto, é, o documentário ali deixou a Xuxa completamente desprotegida. E outra coisa, ali mesmo no papo que ela fala com a Marlene e tudo, chega uma hora que você fala, poxa, a Marlene está certa, entendeu? Uhum, uhum. Então, é complicado mesmo. Agora, voltando lá ao assunto... É. Eu tô... é. Oh, crescendo juntos, um lugar para os pais. A Priscila Priscila vinski aqui. Xuxa decepcionando, disse a Priscila. Aí então, tá Pri, é isso, eu concordo. Eu concordo mesmo e acho que é, eu acho que mais do que tudo ali no Criança Esperança beleza mas ela já fez tanta parte tanta parte do Criança Esperança no passado ao lado do Renato Aragão isso é que pega é isso que eu falo ah beleza vamos supor que a Globo não quer que ela fale no ar tá bom chega na rede social e coloca uma foto sua com o Renato Aragão falando você começou com tudo isso você está falando na sua rede social. Você não está falando claro, lá? Claro, claro. Alguma homenagem, entende? É isso. Ah, porque não adianta falar que o Renato Aragão é difícil, que o Renato Aragão... Não, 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 não tem desculpa para isso. Ele é o cara, até então, do Criança Esperança. Imagina, imagina a decepção dele arrumando, achando que vai tocar o telefone, que vai ter uma mensagem. Não, e, e Não vem nada. Já é idoso, sabe? oito anos de idade, ah, gente. Ah, já é idoso ali, entendeu? Esperando isso não se faz com as pessoas, sabe? As pessoas perderam completamente o critério, perderam. E ele o, foi é... na boa, hein? A empatia. Adorei, ah, adorei A turma, adorei a turma da empatia. Como é que é es -esperança. Es esperança? Esperança. Esperança. Adorei. É a turma da esperança. Não, mas isso é um absurdo, porque assim, ele foi até de verdade. Ele foi muito fino, porque ele só falou o seguinte: né? celebre as suas conquistas e vibre alguma coisa assim. Ele em nenhum momento citou nada. A esposa foi questionada e ela falou que eles não foram convidados e que esperavam ser convidados. Ele não fez escândalo na internet. Ele não foi é, reclamar Verdade. de nada. Não fez nada, só falou: celebre as suas conquistas. Não foi essa exatamente a frase, mas foi quase igual a essa. E tipo, ok. Quer dizer, o cara foi, foi... ele foi de uma elegância, né? No meio de tudo isso, ele foi de uma elegância. Porque a decepção tá na casa dele, tá? Você imagina, a pessoa tem 88 anos de idade, fez o que fez na vida. E de repente, no momento que ele acha que ele vai receber... Chegou ah, em porque, euro. Moça, peraí, aí. gente euro. tem que sapatear. Em euro. Beijos de Portugal! Olha, tá dizendo a Ivani, fotógrafa. Olha, Ai, auntie, auntie. foi parar o microfone. É, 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 é empolgação, então, empolgação. É é pode, pode sentar me filhas, monia, o dedo no superchat, pessoal. Vai chegando o superchat. Ai, meu Deus, então. Mas aí você imagina o cara com 88 anos de idade, né? Construiu uma história e, de repente, quer ser homenageado porque são conquistas dele. E aí, não acontece nada, gente. Não acontece nada. É Quando a gente fala que, o, que o, o país parece que perdeu a memória, né? A gente viu isso agora. Tá vendo isso agora? uma questão de respeito. Eu me imagino, com 80 anos de idade, depois que você fez uma coisa, a pessoa, tipo. Não é. posso nem falar, tipo, e andar, sabe? É andar para você. Na filosofia da vaca. É isso, na filosofia uh, da uh, vaca. Uh, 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 uh. Não isso é gostei é. <laughs> ah, ah, não. É. ah, tá bom a isso filosofia aí. da vaca ah, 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 não. é isso é isso é. E, e, é, e é muito triste decepcionante para qualquer pessoa né qualquer pessoa ainda mais agora que ele ainda é embaixador da UNESCO sim Mas ele, é. ele é ele é embaixador da UNESCO e assim uma coisa que o pessoal está pedindo aqui é rapidinho para não cortar o seu raciocínio uhum. é, e você volta nesse assunto quando eles produziram o filme da Ebe, a Globo Filmes, de, é, é, que foi que produziu, é, eles simplesmente eles se vingaram da Ebe, porque a Ebe nunca foi da Rede Globo de televisão e se tornou a maior estrela do Brasil sem nunca ter sido contratado pela Rede Globo de televisão. Isso para a Globo era uma afronta. Por isso que eles fizeram. Questão de fazer aquele filme que na verdade aquela Abbe, aquela caricatura, aquela Abbe era da Adriana Bel... Andreia Beltrão, não era a Abbe que eu conheci. É... Nunca foi aquela Abbe. A Hebe era da Andréa Beltrão, do roteirista, foi aquela Hebe lá que eles colocaram, porque a Hebe Camargo, realmente que eu conheci, <laughs> não tinha nada a ver com aquele filme. Agora, o que eles fizeram com a Xuxa, vocês podem prestar atenção daqui a um tempo daqui, daqui um ano, daqui seis meses vocês vão ver o que vai começar a acontecer. Prestem atenção. Atenção, porque eles começam a querer tirar toda a relevância do artista dessa forma, sabe? Vamos fazer um doc seu, o artista. Oh! Aí, ó. Senta na borracha, né? Senta na borracha, desculpa a expressão, mas é verdade. É, esse caso da esse caso da, da Hebe, na verdade, até o Marcelo Camargo o filho né, não concordou com, com as situações ali que foram é, colocadas no filme. E ele falou sobre isso, que a mãe dele... Vários fatos ali. Falou, isso não aconteceu, isso não aconteceu. O Marcelo Camargo mesmo falou que é filho da Hebe, né? E da Xuxa, é aquilo lá. Ela tá nua e crua. Concordo com o Felipe quando ele fala que a Marlene Matos... Teria protegido ela, teria pelo Teria protegido. Menos. Bom, vamos lá, vamos lá. Ó... Oh. Sem contar concurso juntos. É como que é? Crescendo juntos, um lugar para os pais. Sem contar que a Xuxa tem, tem queimado completamente a reputação dela desde as eleições, se metendo em assuntos de, desnecessários à carreira dela, que já era sólida. Gostei. Não também. deveria. Tem gente Eu que também. não tem que comentar coisas que não sabe. Que... É, é tipo. não há necessidade. Olha só! Outro cacau, sabe o que Outro. Outro. Como chama? Euro. Euro? Euro é, euro é assim, ó. Mas dois euros. Gente, estão chegando dinheiros. Felipe, dinheiros. você não recebe real, você recebe euro, você tem noção. Euro! <laughs> Olha só, a Adriana Moreira dizendo o seguinte: amo o seu programa, não perca um dia. Beijão e abraços apertados desde esta Barcelona. Para vocês, Xuxa a cada ano decepcionando. Agora veio também a Fabi. Olha, a Fabi tá dizendo o seguinte: um beijo, Fabi, e um beijo também para você, viu, Adriana? A Fabi dizendo o seguinte: Xuxa não cansa de decepcionar e passar vergonha. Quis cancelar a Marlene Matos, mas a 400 vídeos que provam que ela tá mentindo. Hipócrita ao extremo, só quer lacar, lacrar e pagar de vítima. Didi é o cara do Criança Esperança e merece respeito. É, você viu esse negócio que dela querer falar da Marlene Matos? O lance do. É, Ai, ah, por que, que as meninas pintavam o cabelo? Eu não sabia que as meninas pintavam o cabelo. Ela falando das Paquitas, né? E aí descobriram, a internet descobriu um comercial da xuxa. Não, ela teve a bárbara a coragem de falar no documentário que ela não sabia que as Paquitas pintavam o cabelo. Então, ela falou que Ela isso. não sabia. Que tudo a culpa é da Marlene. É fácil também, né? Desculpa. Aí rodou, a internet descobriu um comercial dela, de uma marca vi, famosa. Você eu viu? Vi, eu vi, eu vi, eu vi. vocês acham que todas as Paquitas são loiras? Elas pintam o cabelo. Ela acha o quê? Que era só um comercial? Ela não sabia disso? Vivia e detalhe, 24 horas. Tá por agora dia? a marca fazendo um monte de. de a, a marca viralizou, a Xuxa não ganhando nada, nem as paquitas, né? O que é melhor ainda? A marca ainda está faturando, né? A marca tá mandando ver, exatamente. Mas é um absurdo, né? Não, Queria é um absurdo, isso? é um absurdo. E é um absurdo desde tudo que está acontecendo. Aí depois a gente veio com a história da própria Adriane Garisteu. Ah, ah, mas eu. Fala, Cacá, pode falar. Posso? Pode. Aí ah, eu ri. Você riu? eu gostei. Você gostou, né, Cacá? Você gostou? Olha, Cacá, Cacá gosta dessas confusões. Ah, e olha... Eu achei ela fina. É, não, eu, eu achei assim tipo. Desculpa, quem fala o que quer ouve o que não quer, meu amor, sabe? Então, assim, olha, Adriane Galisteu posta indireta após Criança Esperança e recebe críticas na web. Hein? É, internautas identificaram que o post da apresentadora seria uma indireta à apresentação de Xuxa e Liana Angélica no programa Global. Eu não acho que foi não foi isso. Bom, em primeiro lugar, eu sempre vou proteger a Adriane Galisteu. Sempre, porque ela é minha a amiga. Então não adianta, porque eu nunca vou ver. E assim, para quem conhece a Adriane, eu tenho certeza que não foi indireta para elas, até porque, o que, que a Adriane ia fazer lá no meio delas? Para quê? O que, que ela queria lá? Adriane Galisteu causou alvoroço ao postar uma indireta em suas redes sociais na noite dessa segunda-feira. O que ela está fazendo é surfando mesmo, aproveitando, já que começaram a comentar dela, falar, surfa mesmo, é isso mesmo, tem mais é que surfar. É, o problema todo é que a apresentadora da Record TV só fez a postagem enigmática logo após a apresentação de Xuxa, Eliana e Angélica no programa Criança e Esperança, que foi ao ar na TV Globo na mesma noite, com a frase: Quando a pessoa é bonita, mas sem graça, eu me... Eu chamo ela de pico. Ai, é, é, porque é verdade, a pitaya é linda, mas é, é sem graça, não tem gosto de nada. Escrita em negrito e destacada em fundo rosa, a Adriane ainda perguntou aos seus seguidores do que eles achavam a postagem. E passaram a receber uma enxurrada de críticas até é, quem, teve, quem a chamasse de invejosa. Alguns internautas identificaram a postagem da, apresentador, da apresentadora da Adriane Galisteu de A Fazenda como uma indireta à sua declarada rival, Xuxa Meneghel, que recentemente ganhou Colo ao relatar que iria atrás de Ayrton Senna, mesmo sabendo que ele estava namorando com Adriane Galisteu. Abre aspas. Eu chamo de invejosa. KKK. fica aí no sofá de ciúma. Abre aspas, chamo, chamo de Xuxa Angélica Eliana o Maravilha. Várias opções. Kkkk. Alguém ficou com ciúmes porque não foi convidada? Vai se juntar a Mara, KKK. Por que, que colocam kkk? Eu não sei, não sei kkkk. Né? KKK. Não, não sei. É... Eu sempre acho que estão me chamando, KKK. E aí, KKK? <laughs> e, e aí que é o seguinte, se a Adriane não deu a indireta, mas pareceu que é indireta, melhor ainda, né? Eu acho que foi perfeito. Eu gostei do que a Adriane escreveu, tá? Uhum. E acho que realmente ela deve ter escrito mesmo para Xuxa, que é assim, eu... <laughs> Felipe, o que você acha quando a Tati da WebTV chama você de fofoqueiro de tal Taubaté? Ela tem ódio de você. Nossa. Eu quero que a Tati se. Olha. Tá? Olha só. Mais um. Cacá, te ah. acompanho desde a primeira temporada do programa da Kátia. Queremos ah. vídeos de. Pelo menos uma hora no seu canal, kaká. O Felipe com o link podcast já é o meu parceiro na minha jornada de trabalho diária. É Olha. o Michael, Daniel. Um beijo para você, Michael. Oh, Michael, e um beijo para você também, Michael Andrade e o Michael Daniel. Tem dois Michael's aqui, oh, um Marcus. Michael Andrade e o outro Daniel. É, enfim bora seguir fala beijo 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 né beijo, Michael beijo, beijo. é bom a gente tava falando da Adriana eu gostei dessa, dessa indireta dela e você muito sincera pode falar assim ah é inveja Eu não acho que é inveja eu acho que ela tava brincando tava tirando um sarro mesmo e colocou ali e eu achei legal achei é assim fina mas deu a cutucadinha dela. Entendeu? Cutucou mesmo, e cutucou, o mesmo, quiserem, e cutucou mesmo. E assim, tá certo, vai ficar tomando paulada à toa, sabe? Eu... Você tem uma vida toda exposta ali através do próprio documentário, também da própria, daquela irmã do Ayrton Senna, a tal a da Viviane, Viviane uhum. é, que eu também não suporto, sabe? Porque, é, sabe aquela, é, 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 aquela hipocrisia açucarada? A hipocrisia com água doce, uh -huh, sabe? Sei, sei. Que você... Que tipo, joa um pouco, assim. Ai, ah, sabe? Eu acho que é ela, entendeu? <laughs> Porque a Su... E a gente ficou, sabe? Eu não suporto gente assim. <laughs> que fala mole. Assim, eu também não suporto. Que tem uma assim. hipocrisia Bem açucaradinha. Sei, sei que dá enjoo mesmo, né? Eu é, não mas, suporto, cara. E aí eu também não, não gosto. E tem um negócio, né? A Xuxa virar e falar que o Cena, que ela queria procurar o Senna, e o Senna estava com a Galisteu. E ela fala isso, né? E que o Cena também queria vê-la. Tipo, como diria a Galisteu, foi bem deselegante. Ela foi bem deselegante, no mínimo deselegante. Eu tenho assistido vários podcasts da, da Galisteu, porque, sabe, olha o que aconteceu. Por causa disso que saiu um documentário da Xuxa, eu, tô, eu não conheço a Galisteu, não sou amiga dela, não, o Felipe é. Mas eu estou admirando mais ainda a Galisteu. Você acredita, assistindo o documentário da Xuxa, eu admiro mais a Galisteu? Claro, claro, porque assim, a Xuxa ainda citou o nome da Galisteu, falou, ó, quando ele estava lá namorando com a Adriane Galisteu, ainda falou. É, mas a, a Viviane Senna fazendo como se como se a, Ela colocando realmente a Xuxa no papel da viúva. Como se a Xuxa tivesse sofrido demais, sabe? Quando ele morreu. E aí. Essa Viviane é meia louca. É que ela, ela que se acha viúva do irmão, entendeu? Ela que se acha viúva do irmão. É verdade, gente é. doida, sabe? E aí você, você fica, e aí a, a gente tem que ficar assistindo essas coisas e achar que, que o pessoal tá normal. Entendeu é. que tá todo mundo muitíssimo bem, que tá todo mundo, sabe, são umas histórias que a gente não consegue mais entender para onde vão, sabe, Cacá? É, e detalhe, né, são umas histórias que faz muito tempo, faz muito muitos anos, mas vive naquela ainda naquele rancor, naquele ódio, a mesma coisa mesmo, desculpa, o Cena já se foi e tudo, mas eles revivem esse passado. Com uma mágoa absurda, até a mágoa mesmo da Xuxa e da Marlene, gente. A Xuxa, ela é uma mulher poderosa, é um fenômeno. Como é que vive com uma mágoa dessa durante 19 anos? Durante 19 anos, essa mágoa com a Marlene. Eu acho o seguinte: eu acho que para qualquer um de nós, é, para você prosseguir na vida, tenta deletar. Tenta amenizar, tira essa mágoa. E o que a gente vê ali no documentário é mágoa ainda. né? É tipo, e ainda voltando ali ao Senna, era, eu queria revê-lo ainda. Sabe, entenda, é, tudo bem, foi o grande amor da vida dela, ok e tudo, mas eu acho que fica como uma coisa assim, poxa, é, eu, eu queria voltar atrás, eu queria fazer diferente, eu queria. Cara, você não pode se arrepender. Assim, a sua vida foi linda, foi maravilhosa. Não dá. E tinha que ser daquela maneira. Tinha que ser com a Marlene. Tinha que ser daquela maneira. Eu vejo assim, sabe? Eu sou grata a Deus, tudo que eu vivi. E assim, ok, eu vivi. Hoje eu tenho que ter outro presente, outra coisa. Não posso falar, ah, mas se eu fizesse ali atrás. Cara, a gente está falando de uma mulher que foi fenômeno mundial. Não uhum. tem que voltar nisso e ficar machucando, sabe? Machucando ela mesma e o público dela, que é o que você falou. Uhum. Tá completamente sem proteção ali. Olha só, é, a Cristiane Navarro Oficial. Olha só, Cris. Chegou? Isso. Felipe, tem um podcast. Queria um dia gravar contigo. Você aceitaria? Ah. Você é bem sincero e adoro pessoas iguais a você. Um beijo, meu amor. Cris, eu juro que vamos conversar, vamos tentar, porque olha, eu vou te falar. O, o que eu estou trabalhando, pessoal, sem tempo para absolutamente, para absolutamente nada, nada, nada. Onde eu cheguei em casa, onde eu cheguei em casa, 11 h da noite. Então, ou seja. É... Tá corrido assim, não é porque eu não quero. Eu, tô, eu tenho um monte de gente me, me pedindo para ir, part... é, recebendo um convite para ir participar dos programas eu de televisão. Sei. Eu não, não tô conseguindo ir, Cacá. Não, então. Hoje eu cheguei aqui, eu encontrei com o Felipe, eu falei, tá tudo bem. Ele falou assim, tá, tá tudo ótimo, mas eu tô cansado. Eu falei, e não é só o físico, né? A gente tem que se preocupar também com o mental, com a alma, porque é, estando aqui falando, e assim, ele não tá parando realmente. Sai de manhã, de ca... graças a Deus. Felipe. Não, Graças a Deus, não Graças posso nem a reclamar. Deus. Mas a gente tem que cuidar também. Tudo pelo também. dia 30. <laughs> eu adoro é. isso, eu tô usando esse seu bordão, tudo tá? Tudo pelo é. dia 30, é. meu, tudo pelo dia 30, cara. Só que é, ele também tem que se cuidar, por isso que às vezes na hora fala, fala podcast para ele, para passe pra, pra filha, dá um tempo. Não, porque senão eu vou dormir nas, no domingo, né? Nossa. Se eu for fazer tudo o que eu quero, eu durmo no domingo. É, não, e aí pior, né? Em vez de você aproveitar o domingo, você não, você não aproveita. Você só dorme, dorme, é isso, dorme, olha. dorme. Cristiane Navarro Oficial mandou outro. Uau, Cris. É, rica, hein? é. A Cris é rica. A Cris, olha, um beijo para você, mas vai mandando aí super chat pra gente divulgar. Então, eu acho que essa história toda o que fizeram com o Didi foi uma grandíssima sacanagem. Não desculpo absolutamente, não é que eu não desculpo. Eu não isento ninguém daí da responsabilidade. Eu acho que a própria Rede Globo, porque assim, você tá com o microfone no ar, o programa era ao vivo. Você poderia falar, ia ficar até bonito para a própria emissora, yeah. ia ficar bonito para os apresentadores, yeah. mas eles passaram por cima como se nada tivesse acontecendo. E o público em casa e o Twitter gritavam. Cadê o, Cadê o Renato Aragão? Cadê o Renato Aragão? Cadê o Renato Aragão? E ninguém tomou uma atitude de fazer nada. É, é, é. por isso que a Rede Globo está perdendo tanto terreno. Mas você falou uma coisa de verdade, porque eu estava acompanhando mesmo o Twitter, ao vivo tal, e daí é, as pessoas perguntavam do Renato Aragão. Era o mínimo de falar assim: chegar alguém ali no ponto e falar: manda um beijo, pro... tudo bem. Erraram, mas cita o Renato Aragão. Por quê? É claro, o Renato Aragão deveria estar lá. Não estava. Gravou o vídeo, não gravou. Tem um VT pro Renato Aragão? Não, não tem. Então, pelo menos manda um beijo. Manda um beijo. Né? Fala, o Renato, desculpa aí, esquecemos de você, hein, ô psiti, ou da poltrona. Sabe assim, esquecemos tipo. Esquecemos de você. É, esquecemos de você aí, mano. Olha, desculpa aí, viu? É. O ano que vem você volta. Ou você vem, sabe? Sabe, alguma coisa. É. né tipo imagina hoje em dia eles falam com, com gente do Japão ao vivo né só a gente ligar uma câmera e, e fazer uma chamada sabe ali faltou um pouco mesmo de, de, de generosidade das pessoas realmente pensarem assim falarem vamos falar dele vamos realmente entrar nessa questão sabe ou então os quatro se juntarem e falarem assim não a gente entrou num consenso a gente pelo menos vai mandar um beijo para ele não, aí, aí Deus que me perdoe. Vou falar uma coisa agora horrorosa. Mas, e quando o Renato Aragão se for, vai ter homenagem pra caramba, né? É, aí sim, né? Ó, outro superchat. Super mesmo, hein? Olha, é um lá e outro também. É online. E olha, a Cristiane tá dizendo o seguinte: é online de onde você quiser. Posso te chamar depois no direct do Instagram? Lógico que pode. Se não der, eu vou entender. Tá bom, meu amor, a gente vai conversar. E o Michael Daniel tá dizendo o seguinte: Quando o Xuxa pintou o cabelo de preto em 2012, ela disse pra mídia que nunca tinha atingido os cabelos antes e que apenas. É, e que apenas usava que vai correndo aqui shampoo de camomila nenhuma camomila platina os cabelos como ela tinha em 1995 nossa então ela esfregava a cabeça na plantação de camomila né o pior não é isso né o pior é que ela fala isso aí fica todo mundo passando camomila no cabelo achando é, que vai ficar loira, a loira, ainda né? é loira loira Aí, ó. Aí ó, pé, aí, ó. Aí, ó. Passei chá de camomila no cabelo. Mas aí clareou? isso, passei. Não Seu cabelo lá. é loira, loira, né? Você é assim, loira, Marcinha? Né? Mas, o teu, mas, <laughs> o teu, mas o teu, mas o teu. Mas o teu, mas o teu cabelo com chá de camomila não vai clarear nunca, né? Mas eu passava, não acreditava. A Xuxa falou, a você Xuxa acreditava. Falou, eu realmente eu fiz. Quando eu era jovem, eu fiz isso. Várias vezes. Mas acordou, muitas pessoas. Muitas pessoas que fizeram maluca. isso. Passavam chá de camomila achando que ia ficar Era loira que nem a chuva. Casca de cebola. Casca de tem cebola? Não, livre. é. Vocês não enfiavam lama na cara, não? Porque é fala que de passa de chá, lama, é. né? É, lama também não é ruim, não. Mas óleo, óleo. Tem Eu ia falar, Marco, é, é óleo é a, de bebê. Tem uma lama específica, né? De, de, de barro, tem um barro específico que é bom pra pele. É, que dá. Sim. Tem várias. Olha, o Pablo tá dizendo o seguinte, Felipe, bem legal a ideia da buzina, porém no meio da conversa às vezes perde o fio da meada. Tá bom, então eu vou educar a buzina, tá bom? <laughs> Pode ficar segado, Pablito, que eu vou, eu vou deixar ela mais educada. A buzina. É, tipo assim, Ué! nós comerciais, por favor, é, dá licença. É, isso, isso. <laughs> e, e a Linda aí, a, a, a eu acho que com toda essa história, é, a gente começa a perceber que realmente ele perde ali um, um grande pedaço ali do próprio evento, não tendo realmente o Renato Aragão, para que a gente pudesse homenageá-lo. É, um evento tão bonito, né? Tão bem feito e de repente erra numa coisa primordial. Que, que coisa louca, né? Como que pode? Que coisa louca. Agora vamos lá, olha só. Patrícia Poeta manda indireta e diz que odeia fake news ao vivo no encontro, mas eu acho que já ela só de ela estar no programa já é fake. Gente Não é. Céu. Só dela estar no programa já é fake. Patrícia Poeta aproveitou o espaço de seu programa na Globo para mandar um, umas indiretas daquelas em rede nacional durante o um encontro. Transmitido na manhã desta quarta-feira, a apresentadora é, falava sobre a violência doméstica. Gente, ela só fala disso. É impressionante, né? Ela só fala disso. Mas eu, eu vou te falar, eu acho que foi você que falou uma vez. O problema não é nem a Patrícia, é o programa mesmo. O programa é ruim. O programa é ruim. Essa Só pauta falo. de violência doméstica, esse programa, de verdade, eu não gosto do encontro. Uhum. De verdade. Olha, uhum. o Andrei Marques está dizendo o seguinte: Felipe, não entra na pilha. A Tati deve falar. É, sem querer ofender, não? O pessoal está. Ai, gente, eu posso falar, eu adoro a Web TV brasileira e eu gosto muito da Tati também, do marido dela, enfim, eu acho eles super bons, eles estão ali fazendo o trabalho deles super legais. Eu gosto deles também. Beijo, Tati. Olha só, e aí, olha só o que acontece. É... A apresentadora falava sobre a violência doméstica, quando decidiu fazer um gancho com outro assunto, provando não ter papas na língua, e a jornalista contou o que lhe deixa irritada. Tudo, né? Ela vive, né? Ela vive. Ela é muito tensa. A impressão que eu tenho é que ela é tensa. E eu achava que era porque ela não se dava ali com um colega dela lá, o Manuel Soares. Mas não, ela é tensa mesmo. Ela é tensa. <laughs> Olha, vou abrir, vou aproveitar e falar uma coisa para vocês. Eu não me meto na vida das pessoas e respeito muito a vida do outro. Pois é algo é respeito bastante do Manuel, né? É, pois é algo da minha natureza mesmo. Eu tenho pavor de fofocas maldosas e fake news. Essas coisas assim realmente me tiram do sério. Ah. <laughs> Logo em seguida, Patrícia Poeta entrou no tema debatido, abre aspas. Mas quando vejo uma mulher machucada, é, onde quer que ela esteja, ou seja, no trabalho ou até mesmo em casa, a primeira coisa que eu pergunto é se está tudo bem. Muitas vezes a vítima, além de se sentir culpada, ela tem vergonha de falar que apanhou em casa. Ai, olha, eu acho que era a única coisa que a gente não queria ficar assistindo de manhã. Então é isso que eu falo. Eu acho é, é isso. Eu acho que é pesado. Eu acho que é, por exemplo, uh, não é uma coisa que é Vai legal bambalalão. de assistir. Sei lá existe ainda? Bambalalão? Não, não, não existe. Não, existe. não existe. Não, não existe. <laughs> Depois eu que sou a velha aqui. <laughs> Mas é assim. Nossa. é. Mas é assim, ó, de verdade. Eu acho que a pauta do programa, essa coisa de violência doméstica, 10 horas da manhã, sei lá, 9 e meia, não dá, gente. Não dá, tem que ser bem mais leve. O que eu vejo da Patrícia é que assim, ela tem uma vontade grande em acertar, uma vontade enorme. Só que, é, de tanto ela ser isso, ela não é ela. Falta carisma, falta muito carisma. Eu entendo. Ela é disciplinada, profissional e tal, mas falta, falta. Você pega uma Tati Machado e eu não quero guerra entre as duas, não estou aqui comparando uma com a outra, mas a Tati ela, é ela. Uhum. É ela, ela faz, ela brinca, ela não sei o quê, não sei o que ela. E a Patrícia, ela não consegue ter essa. Eu acho que é um pouco de luz, você entende isso? Uhum. Eu acho que é um pouco de luz, porque o programa já era ruim desde a época da Fátima Bernat, tá? Não, o programa só deu certo nessa época agora que a, a Patrícia Poeta <laughs> saiu de férias. Aí o programa ficou legal, com a Valéria Almeida e com a Tati Machado. Que estava mais leve, tiraram um pouco até de notas, sabe? Pesadas, entendeu? A Tati maravilhosa, meu. Ela é maravilhosa. maravilhosa. sabe que é uma coisa de louco. Tudo que eu coloco da Tati Machado na minha página, bomba, ela bombou na minha página. Aí eu fico brincando, falo, amo a Tati, amo a Tati. Olha só, chegando outro chat, tá, Pablo? Vamos lá, com educação. Tá bom? Posso tá bom. Pode apertar, tá. Cacá? Eu posso apertar, Cacá? Pode. O... Aí. Vamos lá, vamos ver de quem é o chá. Ai que eu gosto de comemorar! <laughs> Olha, o melhor da moda masculina está dizendo o seguinte: com Renato Aragão, o Criança e Esperança perde o show e volta a ser um drama. Fica melhor sem o, Ren é, é, fica melhor sem o é, é, Renato Aragão mesmo. Manda cheiro para Pernambuco, Felipe. Um beijo, um cheiro Pernambuco, terra que eu amo. Olha chegou outra aqui, olha. A Shirley Dores. Bom. Ou não você está sempre sendo lembrado, grávida de Taubaté, ou não que por ou ou não, que por sinal gostei muito da história, pena que teve aquele final com, pelo que teve aquele final, eu não entendi muito bem, Shirley, o que você quis dizer, mas muito obrigado pelo superchat. O <laughs> é, que mais? E aqui o pessoal, eles começam aqui a conversar entre é, eles. o que ele eles, fala tá? ali da, da, do Renato Aragão? lá do drama, realmente o Criança Esperança tinha umas partes, até, até eu brinquei quando, ah, você vai assistir o Criança Esperança? Eu falei, eu vou dormir, né? Porque começa o Criança Esperança eu vou dormir, tal, e realmente mas isso não é uma questão do Renato Aragão, é uma questão de produção, né? E a produção aí depende do que vai fazer mas eu Patrícia Poeta, já li essa aqui, ok. Ana Maria Braga, deu ultimato na Globo para... Per... Não, ah, Ana Maria, tá, tchau. Ela, depois que você dá as coisas, ela sai falando, ela desmente, enfim. Ah, não vou ficar falando dela. Mas não há o Soares... é, é preguiça, verdade, preguiça. não É é? Não, você faz, você fala, você dá a nota, depois ela vai, grita na rede social que é mentira, fake news, oh, é... É, não, é. deve ter dado, mas também agora também não vou falar mais. É, é, Manuel Soares enaltece fama é, após ser reconhecido em viagem na Angola. Ah, é também, preguiça, né? É, preguiça também, é. não quero. É, Angélica abre o jogo e faz revelações sobre ida ao SBT. O que ela foi fazer lá? Não, perguntaram para ela se ela iria pro Teleton. Ela falou, claro. É isso? Ela vai? Ela Se chamarem. não é mais contratada da Globo, né? Ela tá felizona. Se chamarem, ela até pra fazer programa no SBT, ela vai, né? Concorda? Lógico, ela tinha que ir. Ali, aliás, eu acho a Angélica maravilhosa como apresentadora. E ela tá cada vez mais bonita e mais segura, eu acho. Eu acho, acho a Angélica uma boa apresentadora de games. Hum. Gosto. É? Quando ela fazia aquele videogame, videogame. depois quando ela fazia o passe e repassa no próprio SBT. É. é. Eu acho ela no game muito boa. É, ela vai bem, eu gosto dela. E acho que ela aquele, faz falta na, na televisão. Aquele programa dela, Estrelas, aquilo lá eu achava um horror. É, porque também e não depois, tem a ver com ela, né? E depois ela inventou aquele que ela fez também, que foi na HBO. Então, não assisti de astrologia. Nossa senhora. Não assisti. Nossa é. senhora. Era horrível? Nossa Senhora. Não perdi senhora. tempo, então? Nossa. Nossa, sabe, vergonha alheia? Sim. Jesus. Carolina Ferraz explica por que desistiu de fazer novelas, né? Ela desistiu. De... Aliás, eu adoro a Carol Ferraz no domingo Espetacular, tá? Eu também adoro a Carolina Ferraz. Olha só, a apresentadora do programa Domingo Espetacular da TV Record soltou o verbo em entrevista ao podcast Vênus. Nesta terça-feira, a ex-atriz global comentou sobre a profissão que merecia e a evolução da TV ao longo dos anos. Além disso, Carolina Ferraz explicou por qual motivo ela deixou as telenovelas, as telenovelas e resolveu se aventurar em outro campo. Ela diz o seguinte. É, a ex-modelo chegou a citar no papo que nunca foi confundida com nenhum personagem é, e que o brasileiro atualmente já se tornou um expert no assunto quando se trata de teledramaturgia. De acordo com a atual apresentadora da TV Record, é, as coisas mudaram e afirmou que a TV brasileira trouxe uma série de assuntos para boa parte da população, mas hoje o poder está diminuindo, diminuindo, está tá, tá dizendo. Segundo a artista, ela realmente nem pensa mais em fazer novelas porque veio de uma época diferente criticando buzina com educação, meu Felipe, por favor. Ela... É a Cristiane Navarro. Um beijo, Cris. É... E aí, segundo a artista, ela realmente nem pensa mais em fazer novelas porque veio de uma época diferente criticando os artistas famosos da atualidade, a apresentadora faz crítica a influencers e novos artistas. Abre aspas: Ficar famoso não é fácil para para ninguém. É, em nenhuma área, mas logo emendou no comentário outra crítica aos TikTokers, dizendo sobre a fama dos influencers e opinando sobre não serem conhecidos por uma boa parte dos brasileiros. E abre aspas, hoje em dia tudo é muito complexo. Você abre o TikTok e tem pessoas que têm 9 milhões de seguidores e eu nem conheço, provavelmente você também não, e eles talvez nem saibam também como é a televisão, talvez não saibam também quem é a quem é a gente e de onde e que está tudo bem mas eles fazem questão de não terem parâmetros essa foi é... o que disse a própria Carolina Ferraz o que, que você achou hein é na verdade quando ela fala assim eu sou do tempo é, de que para você ficar famoso você tinha que fazer alguma coisa e isso realmente né às vezes você pega pessoas que ficam famosas por escândalo por qualquer coisa e de repente tem um monte de seguidor aí e, na verdade, eu acho que influencer tem que ser aquela pessoa que influencia na real, no melhor. De verdade, né? De verdade, né? Nesse ponto eu acho que ela, que ela tá certa. Quanto à mídia, realmente, é, o que, que acontece na internet? Existem nichos. E hoje você tem que trabalhar com nicho. Por um lado, eu acho até bom. Tem? Tem 9 milhões lá de uma pessoa. Eu, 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 com certeza a gente não conhece. Todos os youtubers, a gente não conhece. Mas eles falam para um, um certo público. Eu é. acho isso interessante. Porque o retorno ali até para a mídia é bom, porque está especificando ali. Ali é aquele público. Então, essa mudança que teve no mundo, não no Brasil, eu acho interessante. Mas eu concordo com ela. Tem gente que não tem nem ideia de quem é a Carolina, o que ela já fez na vida, né? E é verdade, isso acontece. Hoje a gente vê muitas pessoas assim, muitas pessoas que não têm nem ideia que é a Antônio Fagundes, entendeu, gente? É de verdade isso. Claro que é. Quero aproveitar, olha só, mandar um beijo para Tatiana Assunção, para Márcia Porto, Pablo Guilherme. Um beijo em vocês. Tatiana Assunção também, de Gabi Michelão, um beijo. Vânia Ribeiro, enfim, todos vocês que estão chegando. Marli Gabardo, Márcia Porto, Sandra Cristina, Dada Martins, enfim, Vitória 321, Tatiana e Assunção, Elizabeth Gonçalves da Silva Martins, vem para cá, fica aqui com a gente. Todos vocês que estão chegando até o enfim tá aqui, um beijo para vocês. beijo para todo mundo, ó. o Od Silva. Ah. Odessi. Odessi Silva o Silva, Odessi Silva. É, é, é é uma coisa para a gente falar assim Odessi é ruim. Silva é, é ruim é. o Silva é pra ruim. falar é, é para falar. É, é, Nani, é, a Nani Teles também está aqui. Enfim, todos vocês que estão chegando, sejam muito bem-vindos, inscrevam-se no canal, dê o like e acione o sino para que vocês recebam notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até vocês. Babau Guimarães rompe silêncio após ser exposto com um garoto de programa. Se dane. É, <laughs> Nelson adoro. Rubens ignora Fefito e causa climão ao vivo. Muito bom, parabéns, Nelson Rubens. É... Terminaram Namorados de Grazi Massafera viaja com a. Eis. Queridos leitores, reparamos que o modelo Marlon Teixeira, até então namorado da atriz Grazi Massafera, está viajando com alguns amigos e contudo um detalhe não passou despercebidos. Entre eles está uma ex-afer da modelo, a influenciadora Raquel Polônio. Ela está falando aqui então, OK, um beijo para você também, viu, meu amor? Olha só, Bárbara Evans surte e responde críticas após dar é, doce a filha, ai gente povo chato. Ai deixa viu? a menina comer o brigadeiro. Giovanna Antonelli ensina como burlar lei do consumidor em curso de vendas. Olha que graça. Hum. Assim faz de tudo que aqui tudo acontece, né? Ah, a você deu em primeira mão. Da Jojô. Da Jojô, né? Foi foi ontem, é. É, foi ontem. Da Jojo. E, e, é, e daí, ela, ela foi bem, né, na bariátrica? Já falei com a Jojô hoje à tarde, ah. ela já tá no quarto, tá ótima. É, tá só se alimentando com líquido, é, não tem... É, enfim, ela é maravilhosa. Não assim. teve problema algum, então, não. teve, algum, teve problema, não teve intercorrência. voltou super bem da anestesia, não teve intercorrência, não teve absolutamente nada que submetesse a algum cuidado. Não, ela vai ficar mais uns dias no hospital e daí ela já vai para casa. Acredito que mais daqui umas duas, três semanas a Jojo já esteja prontíssima para aparecer também um pouco mais magra. Olha só, o Michael Andrade. <laughs> Felipe, a Tati detona você toda noite e os fãs sabem gente posso falar uma coisa para vocês perto. olha independente de qualquer coisa independente se ela detona se ela não detona é o trabalho dela se ela tá seguindo feliz fazendo esse tipo de coisa o problema é dela eu não vou me rebaixar a esse termo não vou me rebaixar a essa história não vou se ela faz isso e ela tá feliz com a consciência dela deixa ela seguir o caminho dela ela que seja feliz com o canal dela que faz Muitíssimo bem o que ela faz. Eu acho que a, a, a Web TV brasileira é um canal que realmente tem uma relevância bacana. Então ela continue lá fazendo realmente o canal dela. Se ela quer falar mal de mim, ok, deixa ela, deixa ela à vontade. Eu não vou fazer esse papel. Eu não vou falar mal dela. Eu não vou falar mal do canal dela e eu não vou falar dela ponto final. É isso. Então vamos falar sabe do que agora, ah. Cacá? Nós vamos falar de beleza. Ah, isso é melhor. Ó. Oh. Não é. é? Oh, e a gente vai falar de beleza, sabe por quê, Cacá? É. Porque agora a gente está ah, a gente está aproveitando porque a gente tem é... Um novo parceiro aqui no Link Podcast, que ah. é os T-Cosméticos. Pois é, pessoal. E eu apresento para vocês nossa nova e incrível parceria aqui do Link Podcast, aos T-Cosméticos. A t agora tem está com a gente trazendo tudo no mundo da vida com leveza, naturalidade e qualidade. E detalhe, hein? Cheio de beleza e de, cheio de coisas radiantes para que você, mulher, fique cada dia mais linda. A Ustê é totalmente vegana, multifuncional, com alta pigmentação e que tem o propósito de valorizar a beleza de cada um em sua rotina. E olha, e tem mais, viu? Ela é tota, totalmente cruelty free. Então vocês aproveitem. É uma infinidade de produtos de alta qualidade e para todas as peles, viu, pessoal? Gostos e idades e principalmente que tem um lançamento que é esse gloss, ó. Que é o gloss labial o Plump que faz toda mulher brilhar aonde estiver e além disso a ust tem blogs com tutoriais para descomplicar a sua rotina de beleza diária então se você quer saber de tudo isso e muito mais sobre a ust acesse o site agora www.ustcosmeticos.com.br www.ustcosmeticos.com.br e a ah, Aproveite, vocês podem também usar o nosso cupom de desconto que é o LINK10. Então, você coloca lá: Link 10. É o nosso cupom de desconto e vocês podem usar e abusar. E daqui uns dias a gente vai começar, inclusive, a sortear o gloss, que é maravilhoso, que ele aumenta a boca, viu? Jura? Uhum. Fica com o bocão e não fica precisa bocão, fazer aquele preenchimento? Bocão. É, fica com o bocão. É maravilhoso, Cacá. Hum, superchat vai estar tá bem, hein? Maravilhoso! Hum. Maravilhoso ele! Maravilhoso ele! Mandem perguntas aqui. Maria do Livramento dizendo o seguinte. Mentira que ela fala de você. Felipe, tá bom, gente gente, tá tudo certo. Deixa para lá, eu não quero saber disso. <laughs> é, Eliana teria irritado a direção de, da Globo ao fazer propaganda do teleton. Então, aonde que que saiu, saiu isso? Saiu no Bruno Pinto do Inoff. Do Inoff, é? Então, você acredita que eu acho que a Eliana de verdade ela não faria algo assim por livre e espontânea vontade? Sabe? De verdade, está ali na Globo, brilhou, está feliz e tudo. Hum, não vejo isso. Como? Aliás, eu vejo isso, é como você falou. O Silvio Santos sempre falou da união disso tudo. E acho que a Helena conseguiu. Fazer isso. Porque é o seguinte, ela não agradeceu o SBT, certo? Uhum. Então, mas ela falou do, SB, do, ela falou do Teleton. Eu não vejo problema Ele era teria irritado a direção da Globo ao fazer propaganda do Teleton. O Criança Esperança foi ao ar no início dessa semana, mas, diversas, mas diversos detalhes ainda continuam causando como a fala da Eliana sobre o Teleton. Prestem atenção e abrem bem os ouvidos de vocês. Ao contrário do que muita gente imagina, o comentário da apresentadora não foi. Previamente combinado, isso acabou deixando a direção da Globo bastante irritada. Eita! Na ocasião, a Loira aproveitou o espaço para fazer propaganda para o SBT. Abre aspas, primeiro, eu estou muito emocionado em poder estar aqui. A gente está falando de solidariedade. Essa deve ser a grande estrela da noite, né? E por isso nós estamos aqui, unidas, para pedir a sua doação para o Criança Esperança e também para o Teleton. Uma campanha que beneficia a ACD e que, eu, e que eu participo há anos e sou madrinha com muita honra, disparou a Eliana, que inclusive vai ser. É, em novembro. Hum. É, segundo informações divulgadas pelo jornalista Alessandro Lobianco durante o programa a Tarde é Sua, os executivos não gostaram nada da atitude de Eliana em meio ao verdadeiro climão que a comunicadora causou, gerando em rede nacional. A direção da Rede Globo não pensou duas vezes antes de tomar uma atitude drástica. Censura. É, Surpresa com a fala da Eliana, a emissora dos Marinhos, por meio de ponto eletrônico, pediu a Ivete Sangalo e Marcos Mion para, para assumirem a fala imediatamente. Entretanto, os apresentadores ficaram completamente sem reação com o pedido recebido e acabaram deixando a loira do SBT terminar o que estava falando. É, mas os burburinhos ocorridos nos bastidores não pararam por aí. Isso porque no dia seguinte ao evento a Globo promoveu uma reunião para fazer um balanço geral do Criança Balanço geral que na Record é, do Criança Esperança 2023 e o nome da Eliana foi um dos assuntos. Além de ressaltarem a fala da loira, os executivos do canal carioca deixaram claro que não irão fazer o mesmo que o SBT. Olha, eu vou ser muito sincero. Você sabe que não foi só a Eliana que falou do Criança Esperança. Eu, outro dia eu estava vendo o Celso Portioli é, antes ali de ter o Criança Esperança. O Celso Portioli falou de doar para o Criança Esperança e tudo. Acho que há sim ali um, um acordo, porque o Celso também não ia colocar lá, doe para o Criança Esperança. Aí, de novo, eu. Do nada, entendeu? Então, de verdade, eu sei, ok, não estou... São jornalistas aí que estão falando. Mas me espanta muito. Me espanta muito essa decisão da direção. Eu acredito que a Eliana não é inconsequente. Ela não é sou. Eu vou dizer uma coisa, sabe? Assim, é... Eu não acredito que isso tenha acontecido. Obrigada, é isso que eu estou querendo dizer. Eu não acredito que os diretores tenham. É, não acredito. Não, e não é nem, nem desmerecendo o lobby, Os Jornalistas. Campo. Nem é isso. Não, Pelo é. amor de Deus. É, eu acho que às vezes tem tanta maldade de gente lá de dentro mesmo entendeu? e ficou bravo, aí, entendeu? mas de repente não é isso, eu não vejo isso, acho que a Eliana não é inconsequente, ela não fez isso sem uma autorização, você imagina? estamos é, trabalhando ali em solidariedade e tudo, a Eliana é não, madrinha e até do Teleton até porque já deve ter sido um acordo claro entre o SBT e a Globo antes dela pisar no mas pau. Mas é óbvio. Gente, ninguém é tão imbecil assim. Esse mercado é um mercado que é trabalhado com moedas de troca. Por... Por... Então, ou seja, OK, ela vai, mas vocês deixam ela divulgar o teleton, por favor? Algo assim. O Celso Portiolli divulgou o Criança Esperança mas como testemunhal mesmo. O Silvio Santos divulgou Criança esperança, vida. entendeu? Então eu não, eu não vejo isso como, ai ah, que a Globo não vai fazer nada. Eu acho que a Globo vai mandar como sempre mandou. A Globo sempre mandou artista para o Teleton, só que agora vai ter que mandar artista a nível Eliana, né? Vai ter que mandar um artista legal lá para o Teleton e acho que vai fazer assim. Eu não vejo isso, é de verdade. É, pode ser mas eu acho que é intriga é intriga da oposição não fala assim é, é eu também acho olha Felipe você brigou com o Lobianco lógico que não Lobianco é meu irmão tá louco Felipe Campos chama a chama Taticello por um, por um papo a hora que eles quiserem a hora que eles quiserem da web tv o negócio brasileira negócio pegou isso aí hein? Pegou. nossa tá aqui olha todo mundo na hora da fofoca que hoje vai dar pano pra manga Faz murrim quadrilha. Aí tá todo mundo aqui. Porque eu não tenho linkados, eu tenho uma quadrilha. <laughs> Poxa, mas eu acho teu público maravilhoso. De mas verdade, eles são, porque teu público é, eles são é sincero. Eles são treinados. É, ah, então, é. treinados por você. Se você eu falar, pega, eles pegam. Deus que me livre! <laughs> Deus que me livre! <laughs> Se eu falar pega, eles pegam. Que nem pastor alemão, né? Eles são terríveis. Mas eu amo eles! Inscreva-se no canal, <laughs> dê o um like e acione o sino para que vocês recebam notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até vocês. Vai descendo o dedo no like, vamos subir o like, porque sabe que o like confunde a audiência, né, Cacá? Ah, é? Não. Confunde a audiência. O algoritmo fica completamente louco. Porque vai dando like, Vai like, dando like, like. like aí você tá, tá lá lendo alguma coisa bacana, assim, tipo The New York Times. Ah. De repente, pula assim, Felipe assim, cancelando, <laughs> sabe? É uma coisa muito louca. Muito louca, cara. É. Não sabia disso, não. É, o like confunde a audiência. Desce o dedo no like. Ai, like, ó. like, like, like. E seu povo vai mesmo. É, vai ali no é like. A inscrição maravilhosa. Agora, se você pega e ainda joga o link dentro do grupo da família e dentro do grupo do Telegram, pronto, aí é sucesso na, na certa. Aí, aí você vai, né? você pega e pede o like, joga no grupo da família, faz tudo acontecer. E eles fazem tudo acontecer, porque a gente já está indo para meio milhão de inscritos para cá. Então, cada vez eu fico mais impressionada. A, a sua audiência, que de verdade é cada vez assim, está tá indo, está aumentando, aumentando. E cara, de verdade, eu já te falei isso. Você merece muito, porque seu trabalho é sincero, é autêntico. Eu acho que é a única coisa que eu sei fazer. Na... <laughs> é a única coisa que eu sei fazer na vida, Marcinha. Mas eu quero dizer para vocês que aproveitem, vão mandando o super chat. Daqui uns dias vamos começar os nossos sortes Sorteios! Aqui Chutei, no Link é legal, Podcast. Hein? Vamos sortear maquiagens, vamos sortear livros, sortearemos óculos, sortearemos é, é, vouchers. Para onde? Depois eu conto para vocês. Pouco vamos vou... sortear muitas histórias para todos os lugares que vocês possam imaginar. Mas para isso acontecer, vocês têm que chegar a engajar bastante e nós irmos para frente. Ah, a Fazenda em plenos vapores. Ai, o fazenda! Você não vai esquecer de mim. Eu pedi o spoiler não, da fazenda. Mas deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te falar uma coisa. Você hum. sabe que parece que vai ser uma das maiores e melhores edições é, dos últimos tempos. Então eu tô ansiosa. Vocês não têm ideia como tá sendo a Construção da fazenda, porque sabe aquela toda aquela história da grande conquista? Sei, sei. Tudo aquilo, Cacá, foi por água abaixo. Aquilo lá foi destruído. Nossa, não aquilo tá tudo acabou. Aquilo ah. acabou. Aquilo veio um vulcão e brum, eles jogaram um cometa em cima daquela, um, um, um asteroide em cima daquilo. Que que, que, que é isso, é gente? É alarme, de, é alarme do isso, quê? É? De fogo? De repente veio uma bomba, eu achei que era até o Ian, que era uma sonoplastia do Ian. Não, mas não é sonoplastia e não, aí, vai calar isso E aí isso o que aí. acontece, aqui eu vou mantendo. E aí o que acontece? Ali entra um cometa, cai um asteroide, pronto, acabou ali com o da Serra. Eles tiveram que começar tudo do zero. Gente, então vai ser uma nova fazenda, com tudo Não que usa é nada novidade. daquilo novidade. Tem lá, vai tudo. Caramba. É que tem uma, se você olha é arquiteto, engenheiro, você manda o teu currículo aqui para a Record TV <laughs> para você começar a construir ali. É, brincadeiras à parte, mas vai ser, vai ficar lindíssima a fazenda. E olha, você imagina a produção disso, direção disso. Eu tô ansiosa para ver a fazenda, porque eu acredito que não só essa estrutura, mas os participantes, a gente já fica querendo que que saber aconteceu? quem são. O alarme disparou, Felipe, a sua boca falando Disparou? O um alarme de incêndio. Mas enfim, estamos aqui. Nada, não tem fumaça. Não, onde é fumaça fogo, não tem importa. Será fumaça. que é porque Ó, a gente está batendo o pé, não? Não é nada. Né? Não. Está pegando Tempo. fogo? Não. Você sabe? A gente Olha, brinca. Calma, Está tá pegando fogo. fogo? Eu já estou quase lá. Na, na Band na Band isso acontece também né a alarme dispara aí é, ele dispara vai... tanto que a gente falou no dia que for verdade a gente não vai nem não, nem vai ligar tá, todo mundo... é. tá, tudo okay. tá não tá maravilhoso maravilhoso olha é, somos uma seita sim, faz murrinho, tô também. É, arreganha também pra Web TV, Felipe. Essa quadrilha te ama. Ai, pois ó. é, vem para cá minha quadrilha maravilhosa. Se arreganhando pra Web tv Felipe, com H. Campos, Um beijo. Vem para cá vocês também, Márcia Cris. Eu espero que nenhum das irmãs Bezerras estejam na Fazenda. É, o Morriguenta, o Tachelo, não fala mal sobre você, não. Acredite nessa pessoa. Porque você é demais, Lipão. Estão querendo dizer aqui, Felipe, a irmã da Deolane vai para a Fazenda? Eu acho que não. Eu acho ah, que não, já jogaram de ela Deus. num tanque de ácido, sei lá. É, é, preguiça da, lá. dessa família, né? Ai, ah, não, não, não dá, não, né? Não dá, Uma não outra. Não é o retorno, pelo amor de Deus, não, né? Não É, não. Chega, eu quero um alarme falso, está tudo bem. Deus é meu Alarme Alarme. Fa... É sonoplastia, é sonoplastia ah, do nosso é podcast. Bem. Porque já que a gente não pode usar música, ô oh, Davi, porque senão o YouTube derruba, eu falei para Marcinha, tudo, tudo brincadeira. Eu falei, aciona o alarme de incêndio, Marcinha. Ai, e aí, aí ela acionou, vocês viram? Eu que legal. Eu <laughs> para dar mais emoção nas histórias. E aí? Tá tudo agora em então, quer dizer, nova fazenda, com tudo. A estrutura vai ser nova, começa por aí, né? Eles estão construindo tudo. Tudo novo. Tudo novo. Quando que vai ser, Felipe? Começa em setembro. Começa em setembro. Segunda semana. Ah, então. Então, já estão selecionadas. As pessoas já estão selecionadas. Está tudo fechado. O casting já está fechado, minha filha. E aí eles fazem o exame that, médico, that, né? Betty, o, o, o casting tá fechado. Ah, o então, casting. Um. Um. Um nome. Um. Quantos são? Eu acho que são. são, são é bastante, é gente. bastante gente. É bastante gente, né? É, tá, é. mas um. Um nome? É. Ah, um nome só. Só um. Eu sei dos. dos todos. Não, se quiser dar <laughs> todos, tá tudo certo. <laughs> quem tá aqui, eu. <laughs> mas, assim. É, tudo bem. Mas quem. Assim, você já tem um preferido só dos nomes ou não? Uh, tenho. Sério? Tenho. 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 Só dos nomes ali, você já tem um preferido? Tenho. Vou falar por cifra, assim. Aquele moço que teve um problema semana passada. Você sabe Sei. quem é? Sei. Ele pode ser um deles? Oh, tem chance? Caca, não temos mais tempo. Acabou! Ai, que Acabou! Não Acabou! Acabou a nossa live, Cacamé! Bem na hora! Bem na hora! Não temos mais <laughs> tempo, mas às 18 horas estaremos de volta com a nossa live aqui até às 19h30. E olha, vocês foram incríveis hoje também na nossa live das 14h. E tenho certeza que vocês vão arregaçar na nossa live também das 18h, Cacá. Eu te I amo, Você sabe. Como te acha? Ah, arroba KK Novelas, ó. É no Instagram, é no Face, é no TikTok, é no YouTube e é na Band FM, segunda, a sábado, 9 às 11 da manhã. Manhã show. Manhã é. show! A gente tá todo dia ligado. Eu falo pra ela, todo dia eu saio de casa ouvindo a Kaká. Hoje eu falei até de você lá, citei por causa da JoJo Todinho. Da JoJo, tá aí, né? Que é porque, é, que porque ontem eu dei a nota dela, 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 dela operando, né? Exatamente. É isso aí. Foi bom pra você? Adorei, adorei, Sim, então... mas você me deveu. Você ficou me devendo. Oh. Ó, você oh. ficou me devendo. Um beijo pra vocês <laughs> até às 18 horas. A gente volta com mais uma live das 18 às 19h30. Sempre com assuntos e tudo que permeia esse mundinho arenoso, pantanoso e movediço dos famosos, tá bom? Um beijo pra vocês e até já.